E neste sábado, no quadro Na Sua Casa do Repórter Cidadão, vamos conhecer a história do seu Euraclides Simões Lopes. Uma bela história, são 91 anos que o senhor vai completar agora em outubro. A gente vai contar muita coisa bacana para você. Pato Branco, nem era Pato Branco quando o seu Euraclides chegou aqui na cidade. Espero você nesta edição do quadro Na Sua Casa, pelo Repórter Cidadão, na TV Sudoeste.